despertar. É. Uma casa como essa. Muito simpático, hein? É, eu vou. É que eu comecei aqui por dentro. Agora eu vou fazer o jardim. E ali eu tô vendo que vai ter um assado lá. Ó, uma pileta. Uma pileta. Lindíssimo, hein? Bárbaro. Bárbaro. Espetáculo. Ó, charuto aqui depois, pra ser estelado. Para que tenha mais vista. Aqui como se chama um... E o anterior 37, né? Você falou 37, o anterior você falou. Os reservas